Pelo miolo da pista, o piloto Leymar Pacheco. Leymar Pacheco na primeira colocação, já fazendo a penúltima parabólica. Leymar liderando do Corinthians ao fim, liderando do Corinthians ao fim a categoria Força Livre Nacional. O piloto Leymar Pacheco vem para sua última volta, vem para sua última volta. O piloto Leymar Pacheco já vai receber a bandeirada. Recebe a bandeirada para o lado. O líder e campeão da categoria Força Livre Nacional.